nosso amor entrar na onda, entrar na onda. E oscilando assim a gente vai, às vezes se odiando e outras se amando mais. Pro nosso amor entrar na onda, entrar na onda. Dessa onda aí que a gente quer entrar no programa. Hoje estamos começando o Balanço Cultural com um artista novo que vem lá da cidade de Montenegro mostrar o seu talento aqui para todos os nossos telespectadores. Estou aqui com o Eduardo Nunes. Olá, obrigada pela tua participação aqui conosco. Muito obrigado, é um prazer estar aqui. Eu sou Eduardo Nunes, mas vocês podem me chamar de Dudu Nunes. O apelido que desde criança eu levo aí. É, desde criança. Ele não é tão velho assim também, né? Ah, um pouco já. Um pouco? Nossa senhora. O Dudu começou com 17 anos, né, Dudu? A gente estava conversando antes. Isso, eu comecei a tocar o violão mesmo ali de 15 para 16 anos, né? Foi uma necessidade, assim, parece que eu ouvi uma música e a minha mão já começava a tremer assim para tentar tocar um instrumento. Mas sem, só porque viu o instrumento. Só porque viu o instrumento e de escutar o som. É uma coisa assim, é uma coisa de sentimento mesmo. E quando eu comecei a tocar, tudo foi muito rápido, assim. Eu comecei a aprender algumas músicas e daí sempre tocando para os amigos, né? E daí eu fui fazendo um repertório bastante grande e comecei com 15 para 16, com 17 já estava tocando em bar. Nossa! Né? E tem alguém na família que toca? Não, não tem ninguém. Não tem? Eu porque sou geralmente... ovelha negra. Ou a branca, né? Ou a branca. Geralmente tem alguém, né, da família que algum vô, algum bisavô que já tinha alguma veia artística, né? É, eu não lembro, assim, de ter alguém que tocava. Eu fui o cara que começou... Por isso que eu comecei tarde, né? Talvez se eu tivesse alguma influência, né, na família da música, eu ali com 5, 6 anos já estava tocando. É, tarde, olha só, imagina, eu até hoje não toco nada. Dudu, tu estava me contando que tu também faz alguma... Essa música é autoral tua, né? Isso, esse é um som autoral. Eu tenho bastante músicas autorais e todas as músicas eu tenho um processo que... Eu acordo ou eu penso alguma coisa e elas vêm direto, assim. Eu não fico pensando em escrever. São coisas que vêm direto com aquilo que eu estou sentindo no momento. Então, todas as músicas falam de verdades, né? Essa é uma música que eu tenho certeza que talvez não esse ano, talvez não ano que vem, mas ela ainda vai chegar a ser o hit do verão, né? Que é bem um embalo de onda, de verão. E fala do... O amor, na verdade, ele é uma onda, né? Com certeza. Às vezes tu tá adorando a pessoa, às vezes tu tá odiando. E é essa oscilação que tá retratada na música. Ah, que legal. E tu envia essas tuas músicas pra alguém, assim, pra tentar ver se, de repente, vira um hit mesmo? Não, assim, ó, eu, por enquanto, tô acumulando música pra futuramente lançar um CD. O teu CD. Né? Isso já é um projeto que eu tenho há bastante tempo. Eu ainda não realizei ele por questões financeiras, né? Porque, primeiro, assim, eu sempre tive o sonho de viver da música, né? E não é fácil, né? Não é fácil viver... Na verdade, é fácil viver da música. É só comprar 30 pacotinhos de massa miojo pro almoço de frango, 30 de carne, e com R$60 tu vive o mês inteiro. Sim, mas daí tu não vai ter pique pra tocar de noite, né? Isso. Mas esse é o grande problema. Viver da música não é difícil. Só que tu conseguir reinvestir
na música, né? Te gerenciar para conseguir investir na música e com isso crescer, né? Isso é muito difícil. Hoje eu estou conseguindo viver da música, né? E futuramente eu quero começar a investir e gravar o CD o quanto antes, é uma necessidade que eu tenho. Ah, mas assim, tu tem apoio da tua família, né? A família tá sempre junto, o pai tá ali babando, né? Sim, sim. Eu toco bastante, assim, em diversos lugares. E meu pai é um cara que me acompanha bastante. E isso é importante, né? Porque família é a base, isso, né? Isso. Ele é sempre... Por exemplo, hoje eu estou aqui em Canoas contigo, né? Amanhã eu estou indo para Gramado e eu, às vezes eu não consigo tocar às 3 horas, depois voltar dirigindo e meu pai me acompanha e faz isso, né? Ele dirige, eu posso voltar dormindo. E se não fosse isso, não era viável, né? É, mas é porque ele realmente acredita, né, no Sim. teu potencial também. E tu tá começando, né? Até vou fazer uma curiosidade, assim. The Voice Brasil, tu nunca pensou em ir? Tu nunca pensou em te inscrever e mandar um vídeo pra lá? Porque eu vi uma menina de Carlos Barbosa, uhum. semana passada. Muito boa ela, né? Muito boa, porque eu adoro assistir, né? Eu adoro assistir porque a minha frustração de não cantar nada, nem no chuveiro, né? Sim. Então, tudo que é ligado à música é uma coisa que me agrada muito. E eu achei que ela cantava muito. Aliás, assim, ó, o que menos canta, canta muito bem lá, né? Sim, com certeza. Canta muito bem. E tu nunca pensou em enviar um vídeo teu? Não, já pensei. Todo ano eu tento. Ainda não foi a minha vez, mas daqui a pouco... Ah, tu tem mandado. Sim, com certeza. Porque não é fácil também de entrar, porque tu imagina quantos são milhares, né? Milhares de pessoas que mandam. É, assim, ó, eu falo por mim, viver da música é difícil e quanto mais oportunidades a gente tem, né, para expandir o nosso som, a gente tem que dizer mais sim, né? Festivais, programas, né, que tu pode se inscrever, tem que tentar, tem. Pode estar escolhendo, né? Não pode escolher, tem que dizer sim para tudo. E cada vez mais propagar o som, né? Porque quanto mais conhecido tu for, mais gente vai te chamar, mais trabalho tu vai ter e mais tranquilidade para viver da música tu vai ter, né? Isso, e a experiência, né? Com certeza, vida é o que mais vale, né? Não, e o conhecimento, né? Porque tu vai conhecendo pessoas e a gente sabe que conhecer pessoas fazem as portas se abrirem, né? É. E a coisa vai ficando mais fácil. Tu tem alguma preferência, assim, de estilo musical ou tu é bem eclético? Eu vou te dizer que eu gosto de música boa. Música boa. E música boa, eu acho que é uma junção de melodia com letra, né? É uma boa combinação. E pra te exemplificar um pouquinho do que são as minhas influências e do que eu gosto, posso ir tocando um pouquinho? Claro, o espaço é teu. Então, começando com essa aqui, ó, que é um clássico, né? E eu me inspiro muito em questão de timbre nesse cara aqui, ó. Fly me to the moon, let me play among the stars, let me see what spring is like on Jupiter and Mars. Entrega, né? Eu tava vendo, tu canta, tu entra na música, tu entra no embalo, tu com viaja, certeza. Né? É, isso é uma coisa assim que o pessoal que já me viu tocando em algum lugar, com certeza percebeu isso. Às vezes é 3 horas assim que normalmente faz um show. E às vezes eu tô tocando, eu chego na terceira música e eu me entrego tanto que eu fecho o olho e quando eu vejo já passou as 3 horas. E tu nem tá vendo muito o que tá acontecendo, tu de tão mergulhado que tu fica. Algumas vezes, né? Claro. Mas o bar, assim, é um lugar bem legal de tu observar, né? Tu observa, por exemplo, às vezes eu tô tocando um reggae aqui, ó.
grande rei Bob Marley. I wanna love you. Every day and every night we'll be together. With the roof right over our hands, you share the shelter of my single bed. We'll share the same room, yeah. Just provide the bread. Is this love? Essa é uma música que todo mundo gosta, né? Sim. Mas nem todo mundo. Às vezes tu olha assim, tem um pessoal ali, normalmente, eu vejo muito fisionomia, né? Eu vejo um homem assim, mais de 50, 60 anos, não curtiu o embalo da música, eu já pego, eu saio do reggae e já emendo outra. Das roupas velhas do pai, queria que a mãe fizesse uma mala de garupa, uma bomba shiny 10. E assim tu vai vendo, né? A música que cada pessoa vai se agradando mais e tu monta o teu repertório na hora, né? Porque isso acontece até assim, ó, até em alguns bailes que a gente vai, se tu tá no baile e lá pelas tantas o cara tá cantando, tá lotado, uhum, né? O salão tá lotado. Aí toca uma outra música, esvaziou, pronto, já troca, porque já não tá dando muito certo, sim, né? E cada um gosta de um tipo de música, é isso que é o complicado, né? E é o complicado, mas também não é. Eu acho isso muito bom, porque pelo menos pra mim me deu a oportunidade de abrir a minha cabeça, assim, pra diversos estilos. E foi aí que eu vi que existe muita música boa, né? Quando eu comecei a tocar mesmo, eu acho que como todo adolescente tive uma parte que eu tocava só guitarra. E daí eu achava que só rock era bom, uhum, né? Eu acho que todo adolescente que começa a tocar guitarra, ele acha que só o rock é bom. Só que, e daí tem preconceito com sertanejo, com música gauchesca. Só que na verdade não é isso, toda música é boa, né? Se tu for ouvir a fundo, toda música, que junta aquilo que eu te falei, a melodia e a letra, uhum, né? Não, não, e letra, né? Uma música tem que ter letra, né? Não que eu esteja falando que funk, né? Era o que eu ia te falar. Seja ruim, né? Tem funks bons com letras boas, mas hoje a maioria que tá saindo é não ruim, é... É ruim, né? Vamos combinar, né? Vamos um pouquinho. Vamos combinar, sim. Até porque, sei lá, acho que instiga meio um lado aí dos adolescentes, que não é uma coisa muito legal, de promiscuidade, sabe? Daquela coisa de liberdade sem vigia, então... Esse é o grande problema da música, que a música, ela desperta sentimento nas pessoas, né? Com certeza. Toda música desperta, né? Tanto que a maioria das pessoas tem uma música que marcou a vida e vira sendo a música tema dessa pessoa, né? Isso. E daí tu vai escutar um funk que a letra é só aquelas baixarias, né? Não, que, em baixaria, né? Vamos combinar. Aquilo vai te proporcionar um sentimento, né? Claro, querendo ou não. Com certeza. Só que não é um sentimento bom. Ah, talvez até tem gente que até acha engraçado, né? É. Até por ser... Não sei, bom, gosto é gosto. Gosto é gosto, vamos continuar com o nosso, que o nosso tá bom aqui. Vamos, né, lá. Tu tem tocado em barzinhos em todo o Rio Grande do Sul, assim, falaste que vai a Gramado, que vai a Santa Cruz, já tocaste em Canoas. Isso, né? Eu já toquei em bastante lugares, assim, de cor, não vou saber te dizer todos, mas Gramado, Canoas, Nova Petrópolis, Novo Hamburgo, já toquei, Dois Irmãos, Monte Negro, Salvador do Sul, Brochir. É onde o pessoal te chama, tu vai, né? Isso aí. Aí, ó, tá em casa, tá assistindo, tá querendo ter música boa, né? Um bom cantor no seu bar, no seu estabelecimento, na sua festa, porque tu toca festa também, né? Toco festa também. Então aí, ó, tá aí, ó. Tô disponível, Dudu, só me contratar. O Dudu vai deixar depois, no finalzinho, ele vai deixar o contato dele, onde que vocês podem encontrar ele. E aí, ó, vamos chamar, né? Vamos aproveitar que temos talentos perto, assim. Me conta uma coisa, Dudu. A gente tava falando influências, assim. Tu toca qualquer tipo de música?
Isso. Tu é bem eclético para tocar. Uhum. Mas no teu sentimento, assim, no teu coração, o que que te toca, assim? Que tipo de música que realmente te faz a cabeça, assim? Que tipo de ritmo que tu realmente gosta, assim? Que tu diz, ai, olha, eu toco tudo, até porque tu tem que tocar, bah, porque mas tu eu tem vou, que agradar eu as vou pessoas. Te dizer que eu gosto de tudo. O que eu posso dizer não é questão de ritmo, mas o que me toca mesmo, assim, é uma música que tu, ouvindo ela, tu consegue sentir a verdade, tu consegue sentir que ela tá te passando alguma coisa. Que tem conteúdo. Isso, e é aquela música que quando tu tá ouvindo arrepia a espinha, né? E isso não escolhe estilo, né? Às vezes tu tá ouvindo qualquer estilo de música, né? E quando aquilo te passa uma verdade, arrepia de verdade, né? E essa verdade, já que tu tem músicas autorais, essa verdade aí das músicas que a gente escuta, isso vem do sentimento, da hora que o compositor está fazendo a música, do que ele está sentindo, da fase que ele está vivendo, ou é simplesmente sensibilidade dele? Como é que acontece contigo? Eu tento fazer as coisas muito com o coração. Uhum. Até eu acho que eu vou conseguir te explicar melhor tocando, posso? Vai, fica à vontade, vai ser um prazer. Som do coração, harmonia baseada em emoção, na história contada e interpretada pelo meu jeito de ser. Não tente entender, só escute, canalize um pouco de mim. Tão pouco assim pra chegar no seu coração, que pode mostrar melodias sinceras, a cura pra guerra. E por que não? Se o som do coração arrepia a espinha e te põe na minha percepção. Som do coração, pulsante discreto, um canto hipotético e falso pro cético que não se deixa chegar no coração, que pode mostrar melodias sinceras, a cura pra guerra. E por que não? Se o som do coração arrepia a espinha e te põe na minha percepção. Som do coração. Eu acho que isso é mais ou menos o que tu me perguntou, né? Sim, tá explicado, né? Melhor não poderia, né? É, essa é uma música que eu fiz há algum tempo já e é sobre isso, né? Uhum. Eu acho que quando a gente faz as coisas com verdade, a música ela tem o poder de transformar. Quantas músicas tu já tens? Olha, assim, o que eu considero boas, né? Por quê? Porque tu faz, daí tu vai lá, tu refaz. Não, eu não procuro, assim, refazer música, né? Porque eu acho que a música, ela tem, pra ela marcar, né? Pra ela mostrar exatamente o que tu tá sentindo, tem que ser naquele momento, né? Tu tem que pegar o teu sentimento e pra mim isso acontece muito bem. Eu pego uma música e escrevo de cima a baixo dessa forma, né? E eu sou muito crítico com as minhas músicas, né? Tem 15 que eu considero boas. Já, né? Dá pra lançar um CD, já, né? Já dá pra lançar. Provavelmente se eu pegar essas 15 músicas e botar na mão de um produtor, ele vai pegar e vai tirar 5 ou 10, né? Porque provavelmente uma outra pessoa escutando vai ter uma outra visão, né? Mas é muito relativo, né, a questão de música. Mas sim, eu procuro sempre escrever quando eu tenho vontade, quando tem sentimento para botar no papel. Mas quem sabe, né, já logo já não vai estar saindo aí
o teu CD aí, daí tu tá convidado para vir aqui, né? Ah, mostra. Com certeza. Aí faz o lançamento e a gente vai lá cobrir. Pode ser. Olha só, Dudu, me diz uma coisa, em casa pai e mãe escutavam algum tipo de música que te influenciava, assim? Não. Porque lá em casa, os meus filhos, se dependesse de mim, eles iam ouvir só MPB, né? É. O Thiago, se tiver filhos, ele vai ouvir só rock. É. Porque é o que ele gosta, é o que eu gosto. Isso que eu tô dizendo, a gente, como não é músico, a gente se dá o luxo de tu poder escolher, né? Ter a tua preferência e ouvir só a tua preferência, né? Não só, porque hoje em dia a música move o mundo, né? Tu liga a TV, tá dando uma música. Tu passa na rua, tem alguém escutando, tem um carro de som. Então, acho que a música gira, né? Em todo mundo, assim, para todos os gostos. Mas a gente pode se dar o luxo de tu estar em casa naquele momento e escolher. Tu já tem que estar estudando, né? Porque tá vindo música nova, tá vindo cantor novo. Isso. Tu tem que estar sempre... É um estudo constante, né? É, o rádio e TV... É primordial, assim, eu tô sempre escutando, tô sempre olhando TV pra sempre estar por dentro do que tá vindo de novo, né? Conhecendo os novos artistas e conhecendo velhos artistas que têm músicas que viraram clássicos também. Isso é muito importante, né? Que a gente tem que conhecer as músicas antigas, que é a base, né? Sim. E tu nunca vai conhecer tudo. Hoje tem muita coisa que eu ainda não conheço, que é muito boa, né? Ih, mas assim, ó... Há um tempo atrás, o pai deve saber, assim, como muitas pessoas sabem, existiam um X de cantores, assim, né? Existiam, sei lá, alguns cantores que eram de ponta, assim, outros que não eram tanto, mas eram alguns cantores que todo mundo conhecia a música, todo mundo sabia quem ele era, sabia da vida dele, enfim. Hoje em dia a gente tem tantos cantores que às vezes a gente nem sabe, tu escuta uma música e não sabe nem quem é que tá cantando. De tanta gente, a gente sabe que um pouco tem essa questão comercial. Por isso que tem sertanejo aí de pá, assim, tu junta. Sim. De pá de tanta gente que tem, né? É, a questão comercial, na verdade, ela sempre existiu, né? Nessa época que tu fala que sempre tinha os artistas marcados, é porque o mercado ele era todo marcado pelo rádio, né? Sim. E daí tinha as produtoras ali, que aquelas produtoras conseguiam passagem para rádio, então por isso que eram sempre os mesmos artistas. Hoje já não é mais assim, porque hoje tem uma coisa muito especial chamada internet, né? Sim. Que dá uma visualização bem grande para artistas que estão começando, né? Quanta gente se lançou no YouTube, né? Muita gente agora, né? Tu tem vídeos teus no YouTube? Eu comecei a lançar há pouco tempo agora, tenho dois vídeos. E é muito legal tu ver... Eu assisti. É? Aquele que tu gravou na produtora? Isso. Eu assisti. É legal tu ver quantas pessoas visualizam, né? Cara. Eu acho que eu tenho um que tá com... Que é pouco, né? É pouco pro que existe na internet. Tá com 7 mil, quase 8 mil visualizações. E eu nunca vou chegar num lugar, eu acho, pelo menos esse ano ainda não, e tocar para 7 mil pessoas. Mas eu sei que 7 mil pessoas visualizaram aquele vídeo, não, né? Não, eu acho pouco, eu acho que é muito. Tu imagina 7 mil pessoas parar na frente do computador e ficaram ali te assistindo. Eu acho que não é pouco, não. Não, mas a gente tem que almejar... Não, claro, sempre mais. Sempre pra frente, e, né? E assim, se tu vê a questão da internet, artistas que se lançaram por causa disso, né? As visualizações são muito grandes, é em torno de 40 mil, 100 mil visualizações, né? Ah, mas às vezes tu sabe que tudo acontece no seu momento certo, né? De repente vai ser a felicidade de ter uma música que um assiste, compartilha e a coisa vai indo. E é assim, né? E é uma rede, né? Daqui a pouco alguém vai estar assistindo agora, um produtor aí vai me lançar, né? Ué, mas aí, ó, é exatamente. Pode acontecer. Isso, né? É exatamente por isso. Até porque assim, ó, vai pro YouTube também, vai ficar no site da TV. Tu também vai compartilhar, eu vou compartilhar, o pai vai compartilhar, o Thiago vai compartilhar e a coisa vai virando, rede. É uma rede, é uma corrente, cada um com o seu elo, né? Eu acho que é assim que vai acontecer. Agora, tu vai passar todos os teus contatos pro pessoal poder te encontrar, né? Ver onde é que vai te encontrar, de repente quer te contratar, quer te chamar para uma festa, quer te achar no Facebook, quer ser teu amigo, quer te mandar uma mensagem. Fica à vontade. Com certeza, estou aberto a isso. O meu Facebook, se vocês digitarem lá, Eduardo Nunes, no Face, é o cara lá que
que tem um rosto parecido com o meu, só clicar naquela fotinho lá de Montenegro. O meu número de telefone, quem quiser contratar, anota aí. Agora já entrou um 9, entrou, né? Entrou um outro 9, é. Então agora é 51992056941. Já anotou aí também? Já anotei. Qualquer evento pode me chamar, tá? Ah, pode deixar, pode deixar. Vamos fazer uma festa aí da TV e tu já vai vir aqui com a gente. Isso aí, foi um grande prazer. Não, prazer é nosso. Aqui com vocês. Então assim, ó, gente, ó. Telefone do Dudu, 99-9208-6941, que a gente ainda vai se atrapalhar com esse 9 na frente. Com certeza, aí, né? Qualquer coisa, se perder o telefone, liga para a TV, manda uma mensagem no site da TV que a gente responde, na página do Facebook da TV que a gente responde, passando o teu contato. Eduardo Nunes. Não é Dudu Nunes é nome artístico. No Facebook eu ainda não coloquei Dudu Nunes, até o... Eu sou Eduardo, mas eu não sei porque todo mundo me chama de Dudu, né? Desde eu acho... pequeno, né? Eu acho que depois de uma certa idade as pessoas trocam o Eduardo por Dudu. Eu acho que eu continuo a mesma criança de sempre, eu vou continuar com o Dudu a vida inteira. Ah, mas é uma forma carinhosa, né? Não, forma com certeza. Tá, mas e aqueles teus vídeos? Onde é que o pessoal pode achar? No Facebook? Isso, no isso. YouTube? Eles estão só no Face. Então, entrando no meu Face lá, pode dar uma visualizada lá nas minhas publicações e daí vai achar os meus vídeos. Tem dois vídeos também, vai poder ver a agenda, né? Ver vários lugares aí que eu tô tocando durante o mês e poder escolher um para ir lá dar uma curtida no som. Muita música boa, isso eu garanto. Dudu, obrigada pela tua participação. Foi um prazer ficar esse tempinho aqui contigo. Quando tu estiver aqui pela Redondeza, tu avisa que eu vou lá te prestigiar. Tá certo. Ah, vai ser um aviso prazer. Mesmo. Então tá, e é isso, pessoal. Estamos encerrando mais um Balanço Cultural. Isso aí, muito obrigado.